No aeroporto de Franca, o problema por lá é o abandono. O local passou por reformas há 4 anos e recebeu, pasmem, investimentos de mais de 6 milhões de reais de dinheiro público, mas já tem problemas na estrutura. No lado de dentro, fiação exposta e infiltrações. Já do lado de fora, mato alto e alambrado arrancado. Tudo isso na denúncia, agora só aqui na Record. Um aeroporto novo, com instalações adequadas e infraestrutura completa, com guichês, recepção e área de check-in. Mas o local ainda continua assim, deserto, e apresenta problemas. Parte do teto está danificada. Algumas telhas correm o risco de cair. Essa sala vazia também está descoberta. O forro já não existe mais. Por causa disso, a fiação das luminárias está exposta. Algumas paredes já apresentam infiltrações. A porta automática não funciona, olha só. Tem que abrir manualmente. A gente pode ver que é uma estrutura nova, mas que está assim, sem uso e não funciona. O entorno da pista foi tomado pelo mato alto e a falta de manutenção dá espaço ao fogo. Nesse trecho, as chamas ganham força e levam fumaça para os bairros, um transtorno para os moradores. Se é da prefeitura, coloca o pessoal da prefeitura para fazer a limpeza, né? Aí, então, como não põe, então, assim, bora numa bagunça, então onde vem a vadiagem? Que isso, para mim, é uma vadiagem. Colocar fogo para que tá, porque aí atinge toda a população inteira. Principalmente quem tem criança, né? O aeroporto é administrado pelo DAESP, Departamento Aeroviário do Estado de São Paulo. Atualmente, no local, são realizados apenas voos particulares, uma média de 6 aterrissagens e decolagens por dia. Nas dependências do aeroporto, encontramos funcionárias que, indignadas, disseram que não se conformam com a situação do local e, principalmente, com a falta de segurança. A gente se sente abandonada, né, amiga? Para a verdade. Sabendo que um dinheiro que tá aqui de quem é? É nosso, né? Abafado, fechado, que você fica lá dentro, não vê quem entra, quem sai, são zoados, você sai. Né? Você se sente insegura de trabalhar aqui? Lógico, né? O aeroporto passou por reformas há 4 anos. Recebeu investimentos de mais de 6 milhões de reais do governo estadual. Mas o local parece não ter utilidade, permanece inoperante sem voos comerciais. Por causa disso, a área permanece abandonada. Um convite ao vandalismo. Os arredores do aeroporto é protegido por alambrados, mas olha o estado. Essa cerca foi cortada e a estrutura quase arrancada. Segundo moradores, muitas crianças aproveitam para brincar no local, que também é frequentado por usuários de drogas e moradores de rua. Uma ameaça para pousos e decolagens de aeronaves particulares, que usam a pista diariamente. Muito perigoso, inclusive eles vêm com certo aí, o pessoal, os meninos vêm e fura de novo e entra aí, fica soltando pipa, andando no meio desse mato. A mulher falou que tem muita cobra aí também, entendeu? Diz que já saiu até cascavel aí, cobra brava mesmo. Então tem que conscientizar o pessoal que já cercou para não entrar, não é correto? Mas, felizmente, é assim que funciona a coisa, né? O único aeroporto de Franca ainda continua à espera de companhias aéreas para começar a operar voos comerciais. Mas enquanto isso não acontece, o local permanece em aparente estado de abandono. É perigoso, sim, é perigoso. Porque eu acho que é um lugar que, tipo, é para os guardas, para orientar, que não pode deixar entrar as crianças. E não tem ninguém, você vai ver aí, ó. Tudo aberto. E aí nós procuramos o Departamento Aeroviário do Estado de São Paulo, o DAESP, que é responsável pelo aeroporto de Franca. Eles disseram em nota que realizam constantemente serviços de manutenção e limpeza no aeroporto, mas que o local sofre com atos de vandalismo. O DAESP ressalta também que mantém o serviço de vigilância no aeroporto de Franca para garantir a segurança de todas as áreas que envolvem não só o aeroporto, mas também todas as operações aéreas. Ou seja, o DAESP fala que faz a parte dele. Mas fica claro aí que falta a parte do poder público em fazer com que empresas, nessa época de crise,
empresas venham para cá e encontrem em Franca um nicho para conseguir ter lucro, ter dinheiro aí, ter passageiro. Porque não adianta nada, a empresa, eu quero operar em Franca, o governo não ajuda, não traz. Por que uma empresa de grande porte, que tem aeroporto em Ribeirão Preto, que tem aeroporto em Campinas, que vai direto para São Paulo, os voos todos os dias, vai tirar de lá e vir para cá? A prefeitura não oferece nada em troca, o aeroporto fica assim, dinheiro público sendo jogado no ralo. É assim que a gente está vendo, infelizmente. O aeroporto novinho, coisa mais linda, mas está arrebentando tudo porque o poder público não faz a parte dele, tá?